A reestrutura do laboratório de leptons da Unicamp marca o início da criação de uma peça importante para o futuro da física, a Arapuca. Uma espécie de armadilha para prender partículas de luz vai ser parte do maior detector de neutrinos do mundo, a ser instalado nos Estados Unidos a pouco mais de 1 quilômetro abaixo da Terra, em um laboratório subterrâneo. Um projeto mundial que envolve de cerca de 1000 pesquisadores de todo o mundo, porque é um detector muito grande, que vai ter uma massa de cerca 40.000 toneladas de argônio líquido. È precisa da collaborazione di una collaborazione internazionale per il desenvolvimento di tutto. La costruzione del detettore grande vai cominciare da qui a 5 o 6 anni. O grande projeto, batizado por DUNE, reflete ampla cooperação internacional. A Unicamp se une a pesquisadores da América Latina e já atua em um protótipo do detector. Protodune is a very large prototype that we are going to build at CERN in Europe, in Switzerland, but made essentially all the parts and components are made in the US, except with the fundamental part of it, which is going to be done here in Campinas. So most of the activity for the realization of this detector is taking place in the US, but I'm very happy that, you know, another essential component of this detector will be, it is currently being developed and built here in Brazil. HERE is actually doing is it's developing a new technique for detecting part of the neutrino interaction. So when the neutrinos go into the liquid argon, they produce light, quite a lot of light, but it's a very strange kind of light. It's ultraviolet, and it's very hard to detect that. So the UNICAMP team is developing a new technology for efficiently detecting that light. So what we hope will happen as a part of this laboratory, it will develop this technique, and it will enable Brazil and other Latin American countries to actually build a major detector system for the deep underground neutrino experiment. O neutrino, que faz parte da classe dos leptons, é uma partícula subatômica sem eletricidade e com massa muito pequena. A transformação de um neutrino em outro, sem previsão do modelo padrão, é o que tem intrigado os pesquisadores. Eles cogitam uma física desconhecida. A FAPESP investiu até o momento cerca de US$1 milhão no espaço e em equipamentos. O futuro da ciência é o que chamada Big Science, né, onde existem grandes colaborações internacionais acontecendo. E aqui o Instituto de Física, em particular o Departamento de Raios Cósmicos e Cronologia, tem trabalhado nisso há muitos anos, e esse laboratório que está sendo inaugurado representa mais uma etapa nesse processo tão importante para o desenvolvimento da ciência e da física em particular.